Hoje eu quero só curtir você. Quero cuidar do seu coração. Hoje eu quero paz e alegria. Segura minha mão. É pra mim, céu, sol e mar. Sempre fui pra ti, estrela, dia e madrugada. Jogue comigo e vou, se você quiser eu vou. Você comigo eu vou te ensinar o que é o amor. Então você jogue comigo vou, se você quiser eu vou. Você comigo eu vou te ensinar o que é o amor. Linda canção, rapaz. É muito bom. É composição minha, é a música de Navegar, gravada por Estaca Zero também. Então quer Shotzinho dizer que daquele. Jó tem esse dom também, além de cantor, além de músico, É, a gente rabisca, compositor, gravação, rabisca também. Gravado também por Trio Nordestino, gravou algumas coisas minhas. Então, umas coisinhas que a gente rabisca direitinho, o povo gosta. Oh, Teteu também compõe. Componho assim algumas canções, inclusive a gente gravou de algumas coisas. Daqui a pouco eu vou contar pra vocês aqui. Pronto. Agora a gente tem o nosso game musical. Como é que funciona? Opa! Eu vou estar dando palavras que compõem uma música, certo? A competição vai ser da seguinte maneira. Teteu junto com meu amigo e você está em vantagem, né? Com mais dois aí, certo? Vamos ver Vini isso aí. galera, Vini É. galera. E hoje a gente Os vai... meninos ajudam também? Ajuda. Ave Maria. Só que não é tão simples, porque é um estilo musical que não é o de vocês. Ok. Hoje a gente Tá vai bom demais fazer uma pra ser homenagem verdade, Já para tava- já nossa tava rainha muito do Axé fácil. Music, Daniela Mercury. Certo? A gente vai ter 5 músicas da Daniela, Certo. onde eu vou estar dizendo palavras que compõem essa música. Aí você quer o título da música ou quer a O música? título da música pode cantar também. Ah, ok. Em forró, em arrochanejo, como vocês queiram. É ok? onde tem, E viu? vocês de casa também, como sempre, participando, interagindo, porque afinal, para vocês é fácil de adivinhar, mas quem está aqui não é tão simples. Vamos lá, começando com o Teteu, porque afinal estão 2 componentes. Vamos nessa. Por quê? Na música tem a palavra por quê. Não? Não. Passou. Jó, Ah, passa, é? porquê e sorriso. Essas 2 palavras tem nessa música. Porquê, sorriso. Não. E aí? Não. Dica. Essa música foi uma das primeiras músicas de Daniela Mercury em carreira solo. Porquê, sorriso, calor. Porquê, sorriso, calor. E aí? Passou? Canto da cidade? Não. Vamos lá, Jó. Porquê, sorriso, calor, veneno. Você joga pesado, viu? Não. Vamos passando. Agora, para os 2 ao mesmo tempo, dica. Essa música foi do primeiro LP de Daniela Mercury em carreira solo e foi a música carro-chefe deste CD. Quando ela cantava no trio do Paz Mendonça, inclusive, Pois é. essa música. Eu ainda tinha cabelo Porque preto. sorriso, calor, veneno, abandone. Nesse quebra-cabeça é difícil. É quando você vem em Ajuda aí, casa, você de casa a de aí, casa, ajuda aí, galera. Aí eu vou pesquisar no Google. aqui. Não vão, gente? Nenhum de vocês? Não, não. Swing da cor, vocês lembram? Swing da cor. Não. Não me Não me abandone. abandone. Dá pra puxar no forró? E os lacei, deixa eu ver. Não me desespere, eu não posso ficar sem você. Não me abandone, nem me desespere. Eu não posso ficar sem você. Não posso ficar. Eu não posso ficar. Caminhando sem te ver. Ei, swing da cor. Só Gilberto fazer essa pegadinha, meu Não, Deus eu do faço céu. as pegadinhas, não tem jeito. O pessoal pergunta, tá no script? Eu digo não, é porque na hora mesmo que eu invento. Vamos lá. Jó, vocês agora. Essa música tem depois. Palavra Também depois. da Daniela. Também da Daniela. Todas hoje é só Daniela. Depois, não, vocês vão deixar para depois responder, né? É, depois eu Então, respondo. vamos lá. Teteu, depois, multidão. Não. Dica. Essa música foi título de um CD de Daniela Mercury. Depois, multidão, dança.
Do feijão com arroz? Feijão com arroz? Não. Vamos lá, Teteu. Depois, multidão dança agora. Não. De verdade. Daniela, você tá em casa decepcionada com os dois aqui, né? Perdoe, perdoe. Dani, Olha, você Dani, até o por título favor. do disco eu sei, mas a música eu não sei. Bem, atrás da gente aqui, né, é uma dica dessa música. Porque afinal tem tudo a ver com a música e com o que tá passando aqui, ó. Os carros passando, tudo. Depois, multidão dança agora alegria. A cor dessa cidade Não, sou eu. não é ela. Não Canto é. da cidade, não? Não é. Não sabem? Alegria. É alegria agora. Alegria agora. Agora é amanhã. Alegria É agora. música de rua. A rua aqui Música de atrás. Bora, música de rua? Olha o desafio. Agora é amanhã. Terceira, rapaz, olha Essa que foi na decepção. trave. Foi na trave. Vai ficar 0 a 0? A gente até conhece as músicas, mas não quebra a cabeça Quebra a aqui. cabeça. Aqui. Nem quem tá em casa diz assim, rapaz, era É tão fácil, fácil. vai vir aqui na Vem pressão, pra cá. você vê. Vem pra cá. Vê na Vamos lá, pressão. Teteu. Mundo. Mundo. De primeira, sem sacrifício. Não. Mas, Jó, mundo sábado. Mundo sábado. Mundo sábado. Vai passando. Rapaz, que músicos é esse que não ajuda nada. Vamos lá, Teteu. Mundo sábado, água. Mundo sábado, água. Não vai. Eu vou chutando mais em B, vou chutando as músicas aí. Vê se Dica. para. Essa música tem a ver com uma comida. Mundo sábado, água, punhado. Cunhado? Punhado. Tem a ver com uma comida. Vou chutar de novo. Feijão com arroz de novo? Não. Não. Feijão com arroz, não. Produção vale? É feijão de corda. É, mas É. Tem Sabe a feijãozinho, música? tem um Sabe a feijãozinho no música? meio. Tem um feijãozinho no meio. Sabe a música? Não, agora se você cantar o texto aí eu sei. Sábado, dia de feira, tem um feijão de corda, cê me acho que esse disco amarrou. foi, teve até... Tinha uma sanfona nesse disco, Tinha né? sanfona, Era isso. Tony Mola produziu, do Bragadá. Tony do Mola, Bragadá, que era é. Bragadá. É, exatamente. Eu até conheço, mas assim não Conhece quebra essa música cabal. pra trocar o textinho? Nunca toquei ela. Sábado, Você canta? dia... Não Eu não canta. canto, não. Minha Pô, voz, meu filho, todo mundo sai correndo. Agora é hora de eu me vingar. Então, um ponto pra Jó. Vamos lá. Seguindo. Vamos lá, Jó. Ladeira. Essa é facílima, rapazes. Ladeira. Vai? Vou em mais B. Não, não é mais B. Vamos lá, Teteu. Ladeira, Curuzu. Quem sabe a ladeira do Às vezes Curuzu? falaram essa aí. Quem que sabe a ladeira? Ladeira. E aí? canto de E aí, lei, produção? Produção, produção. Produção. Vale que é o músico de Jó, né? É canto verdade, de lei? verdade. Não, não. Né? Ladeira, Curuzu, Belos, Peito e Ilhaê. O mais belo dos belos. Vambora? Quem é que... Puxa você. Quem é que sobe a ladeira? Curuzu. Coisa mais linda de se ver. É o Ileaie. O mais belo dos belos. Sou eu. Não me pegue, não. Aê! Rapaz, Teteu, vamos nessa. Rapaz, quase. Duas na Vamos trave. nessa, Duas Teteu. na trave, né? Metal. Essa é facílima, metal. Eita, zorra. Vou deixar passar pra próxima. Lata. Metal, lata. Não, aí é Gil Melândia, aí é Banda Beijo. Voltou. Metal, lata, crocodilo. Rapaz. Não? Passou. Metal, lata, crocodilo, eletricidade. Cidade elétrica? Cidade elétrica? Não. Metal, lata, crocodilo, eletricidade, gerador. Tô ruim, hein? Tô Não ruim. vai? É assim? A macilata invadiu, curtida heavy metal, é né? trio metal. Rapaz. E quem ganhou foi o Jó, ganha o nosso brinde aqui, para dividir Maravilha. com sua galera. Obrigado, Dan, e dessa força Aí, também, né? Daniela vai puxar a orelha de vocês depois. Rapaz, vou... E Teteu Ó, vou aqui deixar sai eu com falar o pra você, CD do tá? nosso querido Sinho Silva. O passinho. Sinho.
ok? maravilha. E a gente está terminando, galera. foi tão rápido. Obrigado a vocês aí de casa, né, que sempre acompanhando o Som de Papo. Contatos para shows. Jó. 71996025361. Ou então redes sociais, Jó Miranda Forró. Jó Miranda Forró, bem facinho. Teteu Lima. Telefone 71? é 71992166914. Pode também ir lá nas redes sociais, o Instagram é teteulima.cantor. É isso, a gente vai ficando por aqui e terminando com chave de ouro com essa dupla aqui cantando um sucesso. Que sucesso é? Xodó. Vamos lá, essa eu quero um xodó. Até a próxima, galera! Galera, canta assim, vai. Que falta eu sinto de um bem, e que falta me faz um xodó. Vai, Jó, vai, Jó. Não tem ninguém. Eu levo a vida assim, tão só. E eu só quero um amor que acabe o meu sofrer. Um xodó pra mim, o teu jeito assim, que alegre o meu viver.